Bom, vamos falar agora do PT. O ministro Og Fernandes, do TSE, negou liminar ao partido que pedia autorização para que uma pessoa participasse de eventuais sabatinas de pré-candidatos no lugar do ex-presidente Lula. A decisão é liminar e o posicionamento definitivo será do plenário. O PT deve levar adiante a ideia de registrar a candidatura de Lula, mesmo com ele preso. Já discute até nomes para vice. Ô Vera, o nome inclusive mais cotado aí pro posto de vice é o ex-chanceler Celso Amorim. Você achou dessa postura do PT cada vez mais fechar? Enquanto, né, os outros partidos, os antigos aliados, né, buscam aí alternativas de composição de chapa, o PT se fecha em si, né? Qual que é a tua análise aí? Vai lá. Patrícia, eu fico me perguntando o que o PT quer para o Brasil, o que o PT tem a propor, qual é o Brasil, essa pergunta que a gente faz aos nossos ouvintes, o que você quer para o Brasil, qual é o Brasil com o qual você sonha? O PT não tem nenhuma só ideia, uma mísera ideia para apresentar o Brasil. O que o PT pensa sobre a Petrobras? Ele vai voltar ao modelo anterior da Dilma, aquele que levou a Petrobras para o buraco? O que o PT pensa sobre a Eletrobras? Como ele vai gerar energia no Brasil? O que o PT vai fazer com o teto de gastos? O que o PT vai fazer com a reforma da Previdência? Não tem um raio de uma ideia neste partido. Hoje em dia só tem uma ideia fixa. Ela se chama Lula e eles orbitam em redor do Lula e eles fazem todos os dias essa romaria patética a todas as instâncias da justiça brasileira em busca de recursos que não fazem sentido jurídico, sentido político nenhum, e ficam nos contemplando com esse espetáculo bizarro de um partido que já teve uma relevância, governou o Brasil por 3 mandatos e meio, já foi aí o partido, ainda é, se fizer pesquisa, o partido que as pessoas têm como preferido, mais pessoas declaram gostar do PT, porque as pessoas não gostam, as pessoas normais não gostam de partido nenhum, mas o PT tem o seu séquito de adoradores. Eu acho lamentável isso, eu acho uma coisa muito lastimável que a gente tenha de passar os nossos dias aqui tratando de uma estratégia que não tem sentido político nenhum. Você registrar um vice e pedir que ele fique indo aos programas enquanto o seu pretenso candidato está preso, não tem sentido lógico nenhum. Os outros partidos têm candidatos. Partido que nomeia um candidato e se der alguma zebra e o Lula puder sair, eles trocam o candidato. Enfim, lá, que você não acha? Tem nem palavra. O Madu, o que você acha aí dessa estratégia e um possível nome aí do Celso Amorim para vice? Meu Deus. O Celso Amoringa? O Celso Amoringa? Meu Deus, né? É o máximo que se pode dizer sobre isso, né, Andreasa? Porque o PT hoje se resume ao Lula e tentando humildemente continuar o raciocínio da Vera, né? Porque a argumentação dos petistas hoje é que os governos do PT, sempre em sociedade com o PMDB, diga sempre de passagem, eles disseram, não, mas eles fizeram política social, acabaram com a miséria no Brasil. É mentira. Isso é mentira deslavada. Porque depois de 13 anos de governo petista, veja como é que está a educação no Brasil. Como é que está a saúde pública no Brasil. Como é que está a infraestrutura no Brasil. E como a Vera mostrou muito bem, como é que eles deixaram a Petrobras, a Eletrobras, em qualquer estatal, em qualquer departamento onde tivesse um tostão de dinheiro público, os Correios, o que, que aconteceu? Quer dizer, o que os petistas chamaram de política social, que não fica em pé, não para em pé, foi apenas dar crédito para as pessoas mais humildes, as mais ignorantes, darem crédito para as pessoas se endividarem, para as pessoas comprarem bens de consumo, né? E quando você poderia ter dirigido todos esses recursos para melhorar a qualidade da educação, a qualidade da saúde, a questão da segurança,
segurança do cidadão, do transporte. Mas não, o que eles chamam de política social é a política social do Pinóquio, do polichinelo, né, que deu uma ilusão de classe média para os pobres brasileiros, que hoje, né, uma vez que esse projeto se mostrou inviável, falido, como todo o socialismo real no mundo se mostrou, essas pessoas hoje continuam aí pelas ruas, sem emprego, desamparadas, feito uns zumbis. Isso é que me enche de tristeza e de revolta. Essa autocrítica que os petistas não sabem fazer. Aliás, se uma coisa que um cara que se diz de esquerda tem que fazer, praticar todo dia, que se chama é autocrítica. Eu acho que eles faltaram dessa lição, não é não, Andreasa? Vai lá, Andreasa. Faltaram. Não sabem fazer autocrítica. Mas isso é algo da natureza da esquerda. No mundo, diga-se. É curioso esse negócio da sabatina do UOL, da Folha e do SBT. O PT pleiteando o direito não de mandar um candidato. O evento é para candidatos. Mas mandar um representante do Lula. Um procurador. É um sujeito que tem uma procuração do Lula para representá-lo. Esse não ter alguém nessa sabatina é o ônus da estratégia, porque há estratégia, há método no que o PT organiza para si, porque há uma organização. Há caos, mas também há uma organização. Qual seja, tentando pensar, e é difícil, tentando pensar com a cabeça do petismo, a estratégia deles é correta. Em algum momento, eles indicarão o vice do Lula. Talvez não possa demorar muito, mas a estratégia de manter o Lula, de cultivar o Lula como candidato, até em tentar inscrevê-lo até o limite máximo formal em que o TSE impedirá sua candidatura, para que aí sim esse vice ungido ocupe o seu lugar, é a estratégia possível a um partido que sabe, em primeiro lugar, que não tem chance de ganhar a eleição. Não teria, na minha avaliação, mesmo que o Lula fosse o candidato no segundo turno, a rejeição seria muito grande, mas que luta pela manutenção, e aí, daí, porque haverá a candidatura própria do PT, luta pela manutenção da sua hegemonia de partido líder da esquerda. Renunciar a ter uma candidatura, e essa candidatura vai ser tanto mais forte quanto mais associada ao Lula, renunciar a ter essa candidatura significa um passo firme para a irrelevância. Nós diremos aqui, bom, o PT já é um partido irrelevante. Eu concordo, é um partido comum, perdeu aquele caráter orgânico, mas ele é um partido que fala para 20% do eleitorado. Esse eleitorado ele precisa cultivar. A estratégia é essa desse partido. Se vai dar certo, veremos. Mas não há muitas alternativas, não. Apoiar o Ciro Gomes, pensando com a cabeça de um partido de esquerda hegemônico, não é uma delas.